Quatro pessoas envolvidas com transporte contrabando de agrotóxico foram presas em flagrantes em Lucas do Rio Verde. Durante a ação conjunta, realizada pelas equipes da Polícia Civil, Polícia Militar e Polícia Rodoviária Federal, a ação resultou na apreensão de aproximadamente 670 quilos de agrotóxicos, 24 galões de 20 litros de defensivos sem rotulagem, R$ 5.000 em dinheiro, uma pistola, duas espingardas calibre 22 e outra 28 e uma garrucha calibre 28, além de 385 munições de diversos calibres. A abordagem foi realizada em uma chácara onde acontecia a entrega do material ilícito. O grupo era monitorado há algum tempo pela Polícia Civil, que após contato com a PRF, chegaram informações de que o grupo recebia produtos do Paraguai, no estado de São Paulo, trocavam o rótulo, as embalagens, para outras sem qualquer especificação e enviavam para Lucas do Rio Verde. De acordo com a Polícia Civil, durante a abordagem, os suspeitos ofereceram metade do valor que pegariam pela carga aos policiais para que não fossem presos. Todo o material ilícito foi apreendido e os suspeitos conduzidos à delegacia, onde após serem interrogados, foram autuados em flagrante pelos crimes de contrabando, transporte irregular de defensivos, corrupção ativa, porte ilegal de arma de fogo e munições e associação criminosa. Débora Lobo para o Boletim 90 Segundos.